que Jacó vai enganar seu irmão e enganar seu pai. E depois de lá na frente, após 7 anos trabalhando para se casar com Raquel, ele é enganado por Labão. Jacó vai plantar mentiras e vai colher engano. Toda vez que eu vivo com essa expectativa de querer ter sucesso mentindo, eu acabo colhendo o engano. Eu vivo as consequências da mentira que eu plantei. Toda vez que eu planto mentira, eu colho engano. Se eu plantar mentiras num relacionamento, eu vou colher traição. Se eu plantar mentiras nas amizades, eu vou colher traição, que é reflexo do engano. Se eu plantar mentiras no ambiente social que eu vivo, eu vou colher engano. Se eu minto num currículo para alcançar uma porta, eu vou colher engano. Se eu minto num aspecto profissional para ter sucesso, eu vou colher engano. Por mais que lá na frente eu consiga alcançar por causa da mentira, as consequências plantadas por uma mentira é traição. Algumas podem durar 7 anos, outras podem durar 10 anos, algumas demoram 20 anos para aparecer. Mas quem vive uma vida na base da mentira, colhe traição. Quando você oculta, quando você esconde, você está semeando mentira para colher engano sobre a sua vida. Não há prosperidade com mentira. Não há prosperidade com engano. O crescimento tem que ser feito de maneira justa, honesta, com princípios. Jacó mente, vai colher engano,